o fato de ser uma inauguração aos poucos, né? No primeiro jogo só vão ter 30% dos ingressos vendidos, depois 50%, quer dizer, aos poucos. Essa é uma estratégia interessante para evitar que haja uma grande demanda no primeiro jogo e uma incapacidade de entregar aquilo que o torcedor espera. Então, eu acho que vai ser uma inauguração, tranquila. Uma revitalização do entorno é você criar uma área de lazer para a região de Vila Isabel, para a região da Tijuca, né? Para aquela região do Andaraí também. Então, essas obras a gente finaliza agora no dia 27 de maio. E para esse evento teste, na verdade, a gente já tem mais de 80% das obras concluídas, né? Se aglomeravam para cantar cânticos antes do jogo. Ver de graça pela televisão. Todo o processo de reconstrução e de privatização do Maracanã demonstra um profundo autoritarismo do governo que não parou para ouvir a população, para ouvir os grupos que se relacionam com o Maracanã e para levar em conta as demandas da sociedade civil nesse projeto arbitrário que está sendo feito a toque de caixa.